Covid-nya? Apa sih? I love Thomas.
técnico especialista Helga Matos. Técnico assistente Pedro Queiroz, de Portugal. Comprovador técnico Luisela Rovinelli, de Itália. Data Breita, de Rita Lima, de Portugal. Juiz Árbitro Gonda Verduga, from Holanda. Bélgica. Juiz número 1, Daniel Pereira, Portugal. Juiz número 2, Ana Rodrigues, Portugal. Juiz número 3, Helena Viana, de Portugal. E juiz número 4, Reina von Reine, de Holanda. Para a prova, Mara Fernandes, de Portugal. Elementos técnicos 6.6, componentes 6.2, penalizações 3.0, total 9.8. Atualmente, primeiro lugar. No, no.
documentos técnicos 4.69, componentes 4.99, penalizações 2.0, total 7.68. Para a prova, Maria Luís Pereira, deputada. Eu tenho duas coisas.
presença. Para a Cláudia, Carolina, Pereira e Still the cat, stay on the cat.
Componentes técnicos 8.04, componentes 6.80, total 14.84. Quarta posição. Para a prova, Eva Sousa, de Portugal. Oh.
para a prova da Maria Gomes de Portugal. Darling, just stop.
Olha, Vanessa, seria esta. Thank you.
com bilhetes de encontro de diálogo, penalização 2.0, total 9.16, décima posição. Chegamos para o período de aquecimento os seguintes atletas: Matilde Santos, Letícia Marinho, Sofia Santos, Rita Gomes e Bruno Cavalho.
Diogo da Terceira. Thank you.
componente 6.40, deduções 0, total 13.60, classificação 7.